Na vida, vamos cuidar da vida. Vamos cuidar da vida. Cuida da vida que esse mendigo aqui é providência. Viu? Esse mendigo aqui é providência. Pai, acabou com o doido do caralho, pô. Tá, meu filho? Cuida, mendigo. Cuida, mendigo. Cuida na vida, cuida, cuida. Cuida na vida, cuida na vida. Todo mundo se engajou.